Ei, Davi, Davi, Davi. Que foi? Cara, eu não sei se isso é bom ou ruim, mas aonde a gente anda vira diamante. O quê? Ah, essa é a melhor notícia, Lopper. Por que que você falou que é ruim? Ah, não sei, porque o Golem ele vai ficar bravo quando a gente transformar a vida inteira em diamante. Nossa, olha isso. Olha só esse rastro. Aonde a gente anda vira diamante. É, isso, olha isso, a gente tem um poder chamado diamantes infinitos. Ó, vamos transformar todo esse lugar aqui, ó. Vai, vai, vai. Tcharam. Com licença, Sr. Villager. Cara, o diamante é muito bonito. Eu acho que o único jeito dele continuar feio é se você fosse de diamante. Eu de diamante? Aí eu acho que desse jeito não teria como o diamante ficar bonito. Nossa, eu ia ficar muito massa de diamante, imagina. Substituir toda essa parte preta aqui por diamante e o colorido em volta. Lindão. Ah. Essa é a palavra, lindão. Ai, ai, que lindo que eu. Ó, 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 a gente tem que criar muitas coisas aqui. Vale, a gente precisa de uma coisinha que se é que você me entende, né? Corre! Você vai correr? A gente precisa do ferro. Golem, mas eu ferro, não tenho bloco. Ferro. Vamos ter que pegar os ferros, eu vou morrer também. Já sei. Esqueci de pegar bloco, peraí. Eu vou pegar um bloco aqui, mais um aqui, só mais um bloco. Eu coloco terra e vira diamante na hora. Nossa, é verdade. Mas agora eu vou ter que pegar mais bloco, então. Toma, eu quero esses diamantes, porque não adianta nada peidar diamante se a gente não consegue usar, né? Ah, você pegou. É, ladrão de ferro. Ô, louco. Ah, é verdade, Lopper, tá tudo cheio de bloco de diamante, mas a gente precisa do diamante mesmo. Aí, pessoal, comenta aí a palavra de diamante se você quiser. Eu mato o Davi agora, quando ele estiver subindo aqui. O que é que você tá falando? Diamante. Eu escutei Davi. Davi, tá todo mundo comentando, cara. Desculpa. Não. O pessoal quer ganhar coraçãozinho. Não comenta, quem comentar não. Diamante, socorro. Vai ganhar coraçãozinho. Ah, pega o Davi. Sai, pega o Davi. Ó, não fui eu. Basicamente era o desafio. Quem comentasse diamante estava votando pra eu te atacar, cara. Eu não acredito nisso. Ninguém ia votar pra me atacar. Você tá mentindo. Claro que não, cara. Você não viu, não? Agora todo mundo que comentou diamante vai ficar rico e ganhar um diamante também, Davi. Ah, então tá bom. Se é pro pessoal ficar rico, eu deixo. Mas pode parar com isso. Ninguém comenta mais, hein? Eu vou fazer aqui uma picaretosa. E olha aqui, seu filho. Desculpe, mas essa plantação é minha. Porque eu transformei ela em diamante. Dá um bloco. Mas... eu peguei um bloco. Você quer esse bloco aqui? Você quer achar daqui, outro daqui, gole, daqui, viu? Daqui. Você quer achar outro gole. Um bloquinho. Pega aqui, vai. Tô. Não, eu quero um bloco. Esse diamante aqui não vai dar pra nada. Dá uma picareta pra você, vai. Eu vou fazer uma coisa muito legal. Cara, chato. Não é uma picareta de diamante. Não é uma picareta de diamante? Eu fiz uma picareta, mas é um upgrade. Eu vou usar a picareta de diamante no meio e colocar mais diamante. E eu vou criar a picareta de diamante insana. Olha isso aqui. Ela tá quebrando um monte de bloco por vez. Ó, vamos transformar tudo em diamante aqui. E agora... Tcharam. Cara, ela quebra tudo. Imagina minerar com essa picareta. Eu tô vendo, eu tô atrás de você. Porque eu não preciso fazer nada. Se bem que a gente nem precisa minerar diamante, né? Onde a gente pisa, literalmente vira o bloco. E ela quebra o bloco e dropa o bloco pra gente também. E o mais legal, você nem precisa encontrar o minério, porque só de você quebrar pedra, ela tem uma chance de dropar diamante. Fica olhando aqui, Você tá de brincadeira. Vai vendo ali na frente, ó. Ó, vou quebrar aqui. Tá caindo, peguei. Eu quero uma picareta dessa também, eu vou voltar pra lá. Davi, eu tive uma ideia. Fala. Davi, se o pessoal da Lopeira Bananeira quiser uma parte 2 transformando o mundo inteiro em esmeralda, eu quero que esse vídeo tenha 50 mil likes. Nossa, esmeralda. Por favor, deixa o like. Eu quero esmeralda agora. Imagina transformando tudo e criando uns itens doidos de esmeralda. Eu quero. Vai ser muito massa. Mas hoje é diamante, cara. Pega aí um pouco de bloco, porque hoje é diamante. Olha isso, a gente tá transformando literalmente a pedra instantaneamente em diamante. Vem, cara, sobe aí, cara, sobe. Tem um bloco aqui em cima. Sobe aí, você, cara. Colocou um monte. Sobe aí. Lopper. Sobe, cara, é só subir. Cara, chato, mano. Vamos, que demora é essa pra subir? Eu vou roubar sua picareta, rapaz, que esperto. Sai daqui. Quase. Eu ia pegar uma abóbora e fiz de novo a mesma coisa. Deixa eu pegar essa, Davi. Lopper, tá, para de pegar ser bom, abóbora. Cara, você não pode subir nela. Aqui, ó. Esqueci. Eu vou pegar aqui uma abóbora. Esqueceu o seu cérebro, só se for. Cara, você fica quieto. Hein? Agora eu vou fazer. Eu vou fazer uma picareta pra mim, você vai ver só. Só você tá com a picareta. Eu tô morrendo de fome. É pra isso que eu tô pegando abóbora. Pra fazer semente. E sabe o que mais? Semente, daí pra
plantar e comer, né? Você acha que eu sou burro? Ó, cara, eu vou usar diamante mais semente. E você não vai acreditar no que eu vou fazer. Diamante semente e semente? De diamante! Ei, seu Willard, sai daqui, cara. Para aqui. Ô, Loper, semente de... O que? Você plantou um diamante? Eu tô plantando diamante, não precisa nem esperar crescer. Você tá de brincadeira. Você pode plantar e colher. É, mas isso aqui não é um diamante normal. Olha, tá vendo que ele tá brilhando? Ah, verdade. A diferença de um pro outro, ó. Um brilha... Sai daqui, Juarez. Um brilha e o outro não. Isso quer dizer que o que brilha tá escrito que é comestível. Mas de e comer? E eu posso simplesmente comer e eu ganho o efeito passos de diamante. Agora, cara, vem aqui, ó. Ó meu poder. Ó meu poder. Eu transformo tudo muito maior em diamante. Mas pera lá, você comeu diamante? Cara, é diamante especial. É tipo uma gominha, de diamante. Ih, eu tava comendo e você me matou. Nosso objetivo é transformar o mundo inteiro em diamante. E agora, com a comida de diamante... Ô, Loper, olha essa casa aqui, eu encostando nela. Até a casa vira diamante, ó. Ah, eu transformei a mesa de trabalho. Ah, não, e eu não fiz nem a minha picareta. Vocês só estão me atrapalhando. Até a árvore vira diamante, tudo é diamante. É, a plantação, o Village, eu acho que agora ele tá sem trabalho, hein. Seu pilantra, devolve minha terra. Foi o Loper. Ó, cara, foi esse cara aqui, ó. Pra você identificar melhor, esse cara aqui roubou suas terras. Não. Village, ele tá mentindo pra você. Foi o foguinho ali, ó. Cara... Ô, Davi. Olha o que eu tenho na minha mão agora. Ó, picaretona. Cara, eu tenho um plano. Ah, lá vem. Conseguir diamante aonde a gente anda é uma coisa muito fácil. Não tem mais graça. E essa picareta aqui também é muito boa. Mas eu quero uma coisa além também de conseguir plantar. Eu quero um jeito novo e mais radical de conseguir diamante. Agora que eu consegui minha picareta, você vem com esse jeito novo? Você podia ter falado antes. Cara, vem aqui que eu vou te mostrar. Eu vou até fazer pra você pra falar que eu nunca te fiz nada, entendeu? Mas você nunca me fez nada mesmo. Ó, não vou fazer mais, hein? Então vai que eu quero ver. Vai ter que ser vou muito fazer bom. Aqui duas espadas de diamante, duas espadas de ferro. Agora eu vou colocar uma espada de ferro aqui, um bloco aqui, diamante em cima. É um craft muito doido. Eu vou usar a espada, eu vou usar diamante e ferro. E agora mais uma espada aqui. E eu crio vai. De diamante e ferro. Cadê? Uma pra você, né? Mas... Deixa eu fazer mais uma aqui. Você tá juntando diamante e ferro? Olha essa espada, funciona mesmo. Ah, não precisa testar em mim. Ó, vem cá. Jeito novo de eu conseguir diamante é assim, ó. Toda vez que eu mato alguém, eu ganho diamante. Lober, mas se alguém não precisa ser eu, tá louco, cara? Já é quinta deixa vez que você mata. Deixa eu testar de não, novo. Não, sai, cá, sai. Vem cá. Dai. Ah, não, realmente funciona. Ó, aqui, ó, o Juarez aqui, ó. Olha o que vai acontecer com ele, ó. Diamante! Agora ele vai ver só. Eu vou pegar ele de costas e vou conseguir me vingar. Cara, não me deixa em paz. Eu não posso nem testar a minha espada. Cadê? Loppers! Davi! Cadê o Loppers? Davi! Ô, Loppers, olha só o que eu achei aqui. Vem aqui. Davi! O que você tá fazendo aí? Não! Vem pra cá! Não! Não, assim eu consegui matar ele! Você acha que eu sou bobo, rapaz? Sai daqui! Não. Ah, que raiva! Toda vez ele me mata! Eu tenho que conseguir uma vez, pelo menos. Mas ele não vai ver só. Não encosta em mim, cara. Não encosta em mim, até o final do dia você vai ver, Loper. Ai, ai. Ó, parou, hein? Parou agora. Tá bom, parou. Tá bom, vou descer, ó. Calma. Ah! Não! Você falou que parou, cara! Eu matei! Isso é injusto. Você falou que não valia. Agora, eu falei que não valia, depois eu te matar. Agora parou. Olha o que, que eu tenho aqui também, ó. Pessoa mais bonita de todas, Loperinha Bananeira. Ah, tá. Bonito. Não sei em que mundo. Bonito se for comparar com o Villager, né? Isso sim. Mas agora, cara, chegou o momento de caçar monstros. Quer dizer, conseguir mais diamantes, né? Então vai. Já peguei o primeiro monstro. Já peguei o primeiro monstro. Cara, eu não sou monstro, meu parceiro. Você quer dizer monstro tipo zumbi? Ai, ai, ele nunca aprende. Ali, a zumbi. Então vamos à caça. Vamos ver se a gente acha um zumbi gigante. Zumbi gigante vai ser top. Ó, até um mundo aqui de arco-íris ali na frente. Eu que não sou maluco de entrar naquele bioma. Eu já tô bem com minha espada de diamante aqui. Ó, essa espada é tão forte que ela dá basicamente 20 de dano e tem todos os efeitos. Então qualquer bicho que a gente ataca, Loppers, dá uma olhadinha no que tá dropando quando mata.
diamante, né, cara? Ai, que maravilha! A gente só precisa encontrar um monstro gigante, ó, o Creeper! E um só ele ataca. Ele morre, um ataque só. Que é isso aqui? É plantação de Creeper? Nossa, é mundo de diamante, não de Creeper! Sai, quer saber de uma coisa? Eu vou comer aqui um diamante comestível e vou transformar tudo em diamante onde eu ando, pra não perder o caminho de casa. Toma, toma! Vem pra cá, aranha! Você matou antes! Eu nem preciso de tesouro. Olha ali na frente, ó, tem um tesouro abandonado. A gente nem precisa disso, cara. A gente tem diamante infinito nesse mundo. A gente tem tudo. O único probleminho desse diamante é que se alguém quiser caçar a gente não consegue nem esconder o rastro, né? É, se peidar aí já sabe, né? Aí saiu um punzinho de diamante. Será que funciona debaixo d'água? Funciona debaixo d'água. Verdade, até a areia tá virando de diamante. Já pensou se pulando na água transformasse em diamante também? Aqui, um zumbi mutante! Nossa. Toma! Ah, que isso? Que isso? Ele me matou! Sai! Nossa, ele tirou metade da minha vida! Ele me jogou pro alto, aí não tinha como sobreviver. Vem pra cá, zumbi! Ai, tá aqui na vila! Vai, vai, vai! Ah, não, de novo esse golpe não, cara! De novo esse golpe não! Esse golpe não tem como sobreviver! Toma, toma! Toma! Ah! Ô, bonitão, você não quer ajudar nós, né? Já foi o primeiro! Ele nem subiu, a espada é tão forte que ele caiu direto. É muito dano, mas também... É muito dano mesmo, ó. Aprovada essa espada, só que a gente ainda tá fraco. Aprovado? A gente precisa de mais proteção. Então é reprovado, mas eu concordo, porque, tipo, agora a gente tem uma super espada. Mas a gente não tem uma super defesa, você viu? O zumbi bateu uma vez em você e já era. Então, vamos criar. Ah, então eu vou vir aqui e vou fazer uma armadura de diamante, ué. Você tá de brincadeira, né? Olha essa arma aqui que a gente tá usando. Ah, e você vai fazer uma armadura de diamante? Não vai dar nem pro gasto. Não, cara, você acha mesmo que eu vou fazer uma armadura de diamante normal? A picareta, eu não tive que fazer uma picareta de diamante antes pra fazer a picaretona depois? Ah, vai ser uma parte só. Eu vou colocar aqui no meio e como a gente pegou muita aranha e zumbi, eu vou rodear de linha. E por incrível que pareça, isso vai criar uma armadura. Como se fosse aquela armadura de malha, só que malhas de diamante. Isso faz a nossa armadura ficar mais leve e mais protegida. Nossa, eu já tô fazendo a minha de diamante aqui, então você vai ter que me ensinar como que faz essa daí. Olha o jeitão que eu fico. Olha o jeito que eu fico nisso. O quê? A armadura deu todos os efeitos e elas ainda é nível 7. Isso significa, Davi, que se a gente pular dessa torre aqui, vamos ficar... imortais, vai! Não perdi nada de coração. Não deu nada também. Mas peraí, vem aqui. Que isso, cara? Deu dano, deu dano? Me ataca mais, cara. Não, não, não. Cadê a espada que matava em um ataque, ó? É por isso que eu falei pra você fazer uma armadura decente. Ó, não dá nada de dano. A gente fica imortal com essa armadura. E o melhor, sem precisar comer o diamante. Lembra que nosso objetivo é transformar tudo em diamante, né? Mas antes, deixa eu parar de pegar fogo aqui que ninguém aguenta. Agora, sem precisar comer nada, olha isso aqui. Nível 5. 5 blocos de uma vez aonde a gente anda. Agora que o villager vai ficar bravo com a gente mesmo. Por quê? Porque não vai ter um espaço de terra aqui na vila. Vamos transformar essa vila inteira em diamante. Olha isso, é muito forte. E olha o telhado, eu subi numa casa aqui, tá todo telhado de diamante. Agora eu acho que em uma espadada, eu acho que eu mato esse zumbi. Ô, cara, você para de me mandar pra cima. Toma, toma. Foi 3 espadadas dessa vez e ele simplesmente virou pó. Eu acho que eu posso, pode me chamar de Thanos. Thanos. Eu vou te chamar uma de outra pena coisa. Que não funciona em você. Tira essa armadura pra você ver. Tira essa armadura pra você ver. Que da mente ele não vai mais me matar. Olha isso aqui, a caverna inteira vai virar diamante, ó. A caverna toda é diamante. O mais doido é que com essa armadura, além da gente transformar obsidia, olha isso aqui. A lava também vira diamante, Davi. É muito bom. A caverna inteira aqui, ó, a ravina inteira virou diamante. Agora a gente precisa pegar umas TNTs, Davi. Olha onde a gente tá, ó. Tá quente aqui, né? No templo, a gente vai deixar ele geladinho, ó, transformando tudo em diamante. Você já viu um templo de diamante antes? Eu nunca vi, mas esse vai ficar logo, logo. Olha como é fácil, tudo vira rapidinho. Ó, o chão inteiro já virou diamante, tudo aqui tá de diamante. Mas o que eu preciso desse lugar é as TNTs. E agora eu tenho que tomar cuidado, eu vou até tirar minha armadura aqui pra não transformar nada em diamante. Nossa, eu minerei aqui, quebrei tudo. Agora eu já posso usar minha armadura de novo. E aqui está, as TNTs. Pulei lá de cima. Olha, Davi, olha aqui no baú, Davi. Cadê? Um diamante, cara. Nossa, chamou um Eu não quero nem saber mais de diamante agora. Preciso de
diamante quando eu consigo transformar areia em próprio diamante. Tudo é diamante. Eu vou vir aqui no topo da pirâmide, porque agora eu tenho uma ideia. Se eu colocar uma TNT aqui, mais um pouco de ferro e alguns blocos de diamante, a gente crafta 10 TNT, rende muito. Só tem um problema, Davi. O que aconteceu? Como é que a gente acende ela? Vamos precisar de um flint. Mas o problema é, como é que a gente vai pegar um flint sem transformar ele antes? Ah! Vai, cai aqui. Ah, olha aqui, ó. É só vir aqui pegar. Será que vai funcionar? Eu te ajudo, Não, cara! Que foi? Você transformou! Ah, já veio! Pegamos! Eu quase quebrando o cascalho e você transformou em diamante. Aí fica fácil, né? Ah, entendi. Ah, é que você me chamou, eu só pulei, né? E o que, que você acha que essa TNT vai fazer? Eu vou deixar você explodir, vem cá. Acho que, obviamente, deve ter alguma coisa relacionada a diamante, né? Vem aqui, então, no meio do deserto. Vou colocar essa TNT aqui e agora eu te dou as honras. Explode ela pra ver o que, que vai acontecer. Será que ela vai fazer um buraco gigante? Ah, eu espero que faça, porque ela deve ser muito boa. Tá preparado? Vai, corre, corre, corre. 3, 2, 1 e... Corre, vai, corre! Explodir. Que isso? Ela fica toda branca. É melhor correr, eu não sei se ela é muito forte. E... Tá de brincadeira. Transformou tudo. Ah, mas aí não teve diamante. Graça. A gente já sabe que tudo vira diamante. Eu achei que ia dar uma super explosão. Essa TNT aqui é boa pra trollar a casa dos amigos, ó. Você vem aqui, coloca uma TNT de diamante e agora fica só olhando o que vai acontecer com essa casa, ó. Tcharam! Trollar, isso é ser um bom amigo, porque transformar a casa de diamante acho que era pra ser uma boa coisa. Isso é verdade, ó. Olha essa casa. Imagina que ela fosse tua. De repente... vira nossa, tudo foi diamante. Tudo. Só aqui que não ficou, mas é a casa inteira. Essa TNT é boa pra ajudar a gente na nossa missão de transformar o mundo inteiro em diamante, porque as estruturas é um pouco difícil de transformar. Mas agora usando essa TNT aqui, ó, a gente já consegue transformar a vila inteira em vila de diamante. Imagina você tá andando normal e encontrar uma vila dessa, Davi. Ah, eu vou é torcer pra ter uma picareta de ferro, pelo menos, na mão. Mais uma casa? Será que essa casa gigante aqui vai virar tudo diamante? Virou até a árvore do lado dela. Até o teto, olha só pra isso. E o villager tá lá dentro, sem entender o que aconteceu. Ele deve estar só comemorando, se bem que eu acho que ele ia estar mais feliz se fosse esmeralda, né? É, esmeralda, mas eu tô esperando o pessoal deixar o like pra ver se realmente vai fazer uma esmeralda. Deixa muito like pra gente fazer transformando o mundo inteiro em esmeralda. Seu fedorento, devolve minha casa. Acho que ele não gostou muito, não. Não tô entendendo. Ih, cara, ó, foi aquele cara colorido ali. Foi o coloridinho aqui. Ah, pronto. Agora tudo é culpa minha. Ih, eu acho que os villagers não gostaram disso, não. Se fosse esmeralda, como a gente tava falando, eles iam gostar. Mas pelo menos a gente conseguiu testar. Ah, não dá pra agradar todo mundo, né? Mas essa TNT de diamante Nossa, é muito boa. Aí, Davi, TNT, espada, picareta é muito bom. Inclusive, ó, essa dimensão aqui, ó, toda colorida, cara. Isso não é nada pro que tá por vir agora. Essa daqui é minha dimensão. O que você tá falando dela? Cara, ó, imagina uma dimensão tipo essa aqui, daí, mas sem ser essa colorida e sem ser uma toda de árvore assim. Imagina uma dimensão inteira. Um mundo inteirinho. Não existe terra e só diamante. Um mundo de diamante. Ah, você tá sonhando, Lopers. Ah, ó o que eu vou fazer aqui, ó. Só preciso pegar um pouquinho de bloco aqui. Agora, eu preciso vir aqui, ó. E o que vai fazer com esses blocos? Portal. Ah, se bem que eu nem preciso de diamante. Eu posso usar terra que eu transformo. Verdade. Mas você vai fazer um portal de diamante? Eu vou, é igual um portal normal, só que de diamante. Eu não sei se vai dar muito certo não, hein? Essa picareta você vai testar, aí você quebra tudo de uma vez, ó. Para de quebrar tudo. Ó, o portal tá aqui feito, certo? E agora, como que você acha que tem que ligar? O isqueiro, igual da TNT. Acende aí. Testa aí, será que vai funcionar? É, lógico que vai, é um portal. Vamos ver, então, hein? Vai lá. Vai. Tá pegando fogo? Não, né? Isso não funciona, cara. Pra gente ir pra dimensão, não basta fazer isso. Ó. Tem que pegar o isqueiro aqui, colocar diamante em volta. Ah, e olha isso aqui. Verdade. A gente cria um isqueiro de diamante. Nossa. E agora é só vir aqui e clicar. Loppers. Não é que deu certo mesmo. Portal de diamante. Vamos entrar, vem. Vai. Davi. Acho que... Isso aqui sim é o mundo de diamante, olha. Eu acho que tem um problema no meu olho, eu tô vendo tudo azul. É, porque as folhas são de diamante, a terra tem até vaca de diamante, olha aqui. Você tá brincando. É, e ela joga simplesmente bife de diamante. Não pode ser bife de diamante. E quando a gente come, a gente fica fortão e cura toda a fome, um bife. Ah, desculpa, vaquinha, eu quero um bifinho. Pode matar elas, não tem problema. A cada 10 segundos dessa dimensão, nasce 100 vacas aleatórias pelo mundo. Então, é infinita a vaca. Ó, todo lugar
lugar que a gente anda, a gente vai encontrar essas vacas. Mas, não sei se você reparou, olha o que tem aqui na nossa frente. Quando a gente nasceu, demos sorte de nascer do lado de uma vila inteira de diamante. Tá parecendo que a gente veio com a TNT pra cá, igual da outra vila. É, mas dessa vez não. É um mundo inteiro de diamante, ó. Não tem pedra, só existe diamante, olha isso. Mas, será que eles plantam diamante aqui também, igual lá no outro? Olha aqui, ó, o que eu acabei de achar. A gente acabou de entrar nesse mundo e tem plantação de diamante. Nossa, acho que esses villagers aqui, eles devem ser bem legais, né? Porque aqueles outros lá não gostaram muito, não. Exatamente. Esses daqui, ó, aí eles não vão ligar de perder as terras, porque eles gostam de diamante. Opa, eu acho que eu fiz cagada aqui. E eu não sei se você reparou, olha isso. Esse mundo é praticamente cheio, cheio de vilas. É uma do lado da outra. Oh, isso aqui me deu uma ideia, Davi. Ah, já que esse mundo é todo de diamante, eu vou cavar até lá embaixo. Será que a gente transforma Bedrock em diamante também? Isso vai ser doido se funcionar. A Bedrock? Eu acho que não, Lopper. Mas se bem que nesse mundo que a gente tá, talvez ela até já seja de diamante. Talvez nem tenha Bedrock nesse mundo. Ó, não tem monstro. Ó, tá aqui. Eu acho que a gente já quebrou. Olha a Bedrock aqui na nossa frente. É verdade. Como que você quebrou ela? Vou tentar... O quê? Funciona! É porque, olha isso. Vem cá, vem cá. Temos que subir um pouquinho mais. Ó, sobe aqui. Agora aqui. Tá. Agora sim, ó. Ó, ali tem Bedrock, ó. Aqui na nossa frente. Olha o que acontece quando a gente pisa. A Bedrock vira diamante. E aí? Isso significa que se eu quebrar aqui... Ah, não! Não! Vamos pro Void! Lopper! Ô, Davi, mas você acha que isso aí é o suficiente? Eu quero mais coisas de diamante, cara. Só uma dimensão não basta. Mas você tá querendo tudo também. Eu tô bem de boa aqui comendo meu bifinho de diamante. Eu vou usar graveto, diamantes aqui e também pérolas. E eu fiz. Olha na minha mão. Olha na minha mão. Você fez uma varinha mágica? Eu tenho dois cajados de diamante. Ah, entendi. Você virou uma fada. Que fada o quê, rapaz? Ué, que fada o quê? Então, o que que é isso? Quando eu clico, isso acontece. Eu teleporto. E aonde eu teleporto, nasce um Enderman com armadura de diamante. Não, cara, não faz isso, não. Agora você... Agora... você tem sorte que você tá forte. Eu tô forte mesmo? Ó. Deixa eu ver se eu tô forte. Sai daqui, hein? Sai daqui, hein? Você sai daqui, hein? Toma, toma. Não! Ô, Lopes, agora para. Eu ia perguntar. Parou. Eu ia perguntar como que surgiu aquele Enderman. Ih, eu morri por causa do fogo. Ah, o Enderman tava explicando, né? Ó, vem aqui. Tá vendo o topo daquela árvore ali naquela montanha? Lá, ó. Tá, tô vendo. Eu vou clicar lá e olha o que vai acontecer. Vou mirar em 3, 2, 1. Vai! Teleportei e tem o Enderman do meu lado. Nossa, você pode ir pra todo lugar, então? E o mais legal que o Davi não sabe é que eu posso dar diamante pra esse Enderman. Assim, pronto. O que você tá fazendo aí? Aqui, aí eu posso criar guardas. Loppers! Mais um. Nada, Davi, eu tô tentando sair da árvore aqui, tá difícil. Parece que eu tô vendo que tá cheio de Enderman aí. Não, é que eles estão nascendo, eu tô tentando sair, teleportando, tá bugando. Ah, tá. Então vem logo, que eu quero um cajado desse também. Aí, Endermans, ataca ele! O quê? Não, sai. Não, Lopper, o que você fez? Vem, meu exército de Endermans pra trás de você. Vai, Endermans, pega ele, vai. Por que eu tô correndo? Eu vou brigar com eles, eu tô com uma super espada. Pega ele, Enderman. Pega ele. Eu tô ganhando. Toma. Eles não são palhos para mim. Não, você tá muito forte por causa dessa espada aí, isso é injusto. Mas se a gente usar esse exército de Endermans contra coisas normais, pega aí um cajado pra você. Coisas normais? Você tá me chamando de anormal? Não, cara, não. É que você é meio lelezinho da cuca, né? Nossa, esse teleporte é muito bom. Olha isso aqui. É, você tem que domesticar os Endermans. Domesticar? Tipo... É só dar diamante pra eles. Enderman, senta. Eles são seguranças. Eles também não são cachorro, né? Eles são segurança, precisa pagar eles com diamante. Nossa, tem que pagar. Olha o que acontece com esse zumbi aqui quando eu ataco ele agora. Todos os meus Endermans atacam ele. Haha, olha o tanto de segurança que eu tenho. São todos Enderjandos. Enderjando? Que nome feio. É Ender e Davi ajando. Aí ficou Enderjando mesmo. Os meu exército se chama Endermantes. Entendeu? Mantes? De diamantes. Mas o meu tem pelo menos o meu nome, né? Isso que importa. Cara, agora que temos esse exército, vamos batalhar contra o exército de zumbis que estão tentando roubar nossos diamantes. Nossa, olha o tanto. Ataca eles. Vai. Ó,
Toma, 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 toma. Olha isso aqui. Todos os Emitters estão acabando com zumbis. E o melhor é que a gente pode ficar só teleportando. Toma, é uma guerra de zumbis contra Enderman. Ah, essa não, eu ataquei o seu. Ele tá me atacando. Não, se você ataca o Enderman, meu. Foi sem querer, foi sem querer. Oh, eu nunca imaginei que eu ia ver uma guerra de zumbi do deserto contra Enderman e diamante. Sai pra lá. Me acaba. Agora eu não sei se são os meus ou são os seus querendo me atacar que estão correndo atrás de mim. É. Olha isso. Em poucos segundos, todos os Endermans estão sumindo. Assim fica fácil, a gente não precisa fazer nada. Ai, seus Endermans estão me atacando, cara. Pega ele, pega ele. Ó, sai daqui. Agora sim eu vi vantagem com esses Enderjandos. Enderjandos, cara, que nome feio. Ah, bonito é. Mas isso que é bom. Tem um exército de Endermans justamente pra isso. Aí, Davi, tive uma ideia. De novo? Você tá criativo hoje, hein, cara? Cara, a gente pode criar tudo, o mundo inteiro de diamante. Então, sabe o que eu vou fazer? Mais uma picareta de diamante. Mais uma? A gente já tem essa que quebra um monte. Mas aquela vez a gente deu upgrade usando diamantes normais. Agora eu vou rodear essa usando blocos. E olha na minha mão o tamanho da picareta. Olha aí. Isso, tá vendo? Nossa! Mas como que você fez essa picareta aí? Cara, igual aquela primeira, mas ao invés de diamante normal, eu usei blocos dessa vez. Ou seja, é pra ser muito mais forte, né? Pelo menos eu espero. Mas você colocou uma picareta normal de diamante? A picareta normal. Ah, eu vou fazer agora. Pera aí. E agora, olha isso aqui. Ah! Nossa! A gente quebra tudo. E todos os minérios, os blocos desaparecem. Olha isso aqui, eu vou quebrar pra frente, ó. Quase que o cascalho pega em mim aqui. Cara, olha isso daqui. A gente pode quebrar uma caverna inteira desse tamanho aqui em apenas um clique. Será que ela quebra bedrock também? É, com certeza, né? Olha pra essa picareta. Ih, eu pulei. Eu fiz um buraco já muito tô grande. Aqui na bedrock. Eu não sei se ela quebra não, hein? Ela quebra bedrock. É verdade. Em poucos segundos eu cavei um buraco gigantesco lá de cima até aqui embaixo. Aí, Davi, tá olhando isso aqui, ó? É muito rápido. Eu não consigo nem te acompanhar, cara. Vai, eu vai, tô vai, vai. Quebrei até a lava. Olha, quebra tudo rápido. Você tá deixando toda a água pra mim. Isso daqui é uma picareta boa, né? O legal é que a gente transforma a lava em diamante, ó. Então dá pra pisar e não cair na lava, porque a lava vira diamante. E é imortal, né? Aqui nada é capaz de dar dano, porque olha pra essa armadura também. Cadê você, cara? Você ficou aí pra trás. É, eu fiquei. Você quebrava tudo aí e caía tudo em mim. Toma. Não! Você quebrou a bedrock! Era só pra derrubar você, eu fui junto. Você me paga! Não. Não era pra derrubar você, não. Eu cliquei errado, ela é muito boa. Aham, clicou errado, né? Ai, eu preciso esconder. Você não vai acreditar, Davi. Ah, Lopper, o que foi? Eu tive outra ideia. E dessa vez eu acho que vai ser melhor que a picareta. Melhor que essa picareta aqui. Cara, ó, eu tenho aqui esse suporte de armadura. Vou colocar aqui blocos e aqui diamante. Eu já vou fazer dois pra você, senão você fica chorando, né? Olha o que eu tenho aqui. Se o totem da imortalidade já é bom. Ô, amigão, dá pra você parar de cair aí, tá, cara? Tá cheio de buraco aqui. Olha isso aqui, cara. Pega esse totem da imortalidade, que ele é de diamante. Então ele é muito melhor. Toda vez que a gente segura ele, ó, vida infinita, é só ficar com ele na mão, que a nossa vida aumenta muito. Mas o que tem a ver com diamante isso aqui? Cara, você sabe o que um totem faz normal? O totem normal do Minecraft? Não deixa morrer. É, quando você morre, ele é usado, ele gasta, e aí você perde ele, só que ele te renasce. Como se fosse que ele te dá uma segunda vida, entendeu? Certo, certo. Esse aqui, ele é infinito, ele não vai gastar. E quando a gente segura ele na mão, a gente ganha todos os efeitos que deixa a gente praticamente imortal. Só que isso, cara, não é a melhor parte. Tem mais ainda? É, claro que tem. A gente só precisa... Ah, você tá aqui. Me bate aí, normal. O que aconteceu? Tá vendo? Ataca de novo. Eu tô batendo em você, tá aparecendo coração. Por acaso você tá apaixonado por mim? Bate rápido. Eu tô apaixonado por mim, olha pra isso. Mais. Tá vendo que o totem, toda vez que sai isso, ele tá gastando. Só que, ao invés dele gastar, ele é ativado. E toda vez que eu tomo dano, ao invés de eu morrer, eu ganho mais vida. Olha a sua vida aumentando aí, ó. Fica com o totem na mão, ó. Nossa, o coração tá aumentando mesmo. É, então se a gente enfrentar um monstro que tá aqui na frente, ó, um apocalipse de zumbi. E olha isso, toda vez que eles atacar a gente,
gente, a gente fica mais forte do que nunca. E até se tomar dano de queda, você pula e aumenta o coração. É qualquer dano. Estamos tão fortes que a gente pode atacar com totem, sem espada, sem nada. O totem não dá nada de dano. Que a gente mata qualquer coisa em um ataque. É muito bom. Ei, esqueleto, por favor, solte uma flecha em mim. Ah, obrigado pela cura. Inverteu, cara. O totem de diamante é tão bom. Ao invés da gente começar a levar dano e ter uma segunda vida, ele cura a nossa vida. Ele nos dá mais vida. Agora a vida ficou fácil, né? Já tava, né? Agora então, ó, o laranja completa minha vida vermelhinha aqui. Obrigado. Agora eu gostei. Agora você não vai ficar com essa coisa chata de ficar me matando. Ô, Davi, eu cansei de comer bife de diamante, viu? Eu cansei de você. Dá esses bifes aqui pra mim que tá bom demais. Ah, cara. Ó. Pode pegar então que eu quero algo um pouco melhor. Pera, melhor? Eu quero. Deixa eu cortar. A árvore desapareceu. Essa daqui não vai dar pra usar. Ela é muito agressiva. Ela é muito brava. Deixa eu pegar aqui, ó. Ah, essa sim. Eu só preciso de uma maçãzinha. Maçã? O que que você quer maçã? A gente tem diamante comestível. É muito melhor do que comer isso aí. Ah, eu concordo, mas esse aqui é muito melhor da força. Tem que comer bife, cara. Mas tá, o que você vai fazer com essa maçã aí? Eu tenho certeza que você não vai só comer ela. Eu só preciso pegar um pouquinho de maçã, mas tá difícil, não tem maçã nessas árvores. Eu vou pegar pra você, vai. Tá louco, tem que fazer tudo pra você. Rapaz, a árvore que tá sem maçã, aí fica difícil, né? Agora vai vir. Vai! Ai, veio! Oi! Nossa, porque aqui não tá vindo também, não. E olha o tanto de diamante que eu já tenho no meu inventário e eu nem minerei. Ó, vem aqui, eu vou te mostrar uma coisa. Temos aqui a maçã normal, que é essa daqui. Uhum. Temos a maçã dourada e temos a maçã encantada, que é a melhor do Minecraft. Eu prefiro daqui, encantada, ó. Né? Não, essa aqui você pode queimar, cara. Não serve pra nada. Você tá de brincadeira. Normal. Lopes, eu acho que você tá ficando louco, cara. Esse diamante tá te deixando louco. Ah, não. Porque eu vou usar maçã normal pra fazer uma maçã de diamante. De diamante? É, e ó, eu só tinha uma maçã, né? E agora eu só tenho uma maçã diamante na minha mão. E quando eu comer essa maçã, olha o que vai acontecer. Vai chover itens de diamante no céu! Você tá de brincadeira, tá chovendo diamante! Tá chovendo, e o melhor? Ó, cadê? Eu vi caindo no chão já. Choveu a própria maçã de novo. Aqui, ó, eu tinha uma maçã, agora eu tenho quatro. Isso significa que depois que craftar uma, ó, eu posso comer infinitamente. É vira infinita. Nunca mais vai parar. Vai chovendo mais e mais. Mais. Ah, eu quero essa maçã também. Deixa eu jogar umas coisas fora. Aqui. Meu inventário tá todo cheio aqui. É muita... É a maçã que chove de diamante. É a maçã aqui, cara. E o legal é que quanto mais maçã a gente come, mais maçã ganha, porque ela cai na chuva também. Ah, consegui. Finalmente. Tava tudo cheio. Dei maçãzinha de diamante. Pra transformar o mundo inteiro de diamante, a gente tem que transformar a chuva também. Seu mundo que não chove água e sem itens de diamante. Só deve machucar um pouquinho. Imagina se tiver de armadura, tudo isso caindo em cima. Ah, picareta na tua cabeça. A maçã é muito boa, mas a gente tá precisando de um item que eu tô sentindo falta. Você sabe qual que é? Eu não faço ideia, a gente tem tudo de diamante já. Não, um arco de diamante. Cara, a gente fez plantação, ferramenta, isqueiro, maçã. O arco não deve estar muito certo, não. Olha isso, vem todos encantamentos nível 10. E não precisa nem de flecha. Meu Deus, olha o que aconteceu. É, olha pra trás. Ah, TNT. Não, é TNT de diamante. Ah, eu esqueci que ela não explode. Olha o que esse arco faz, ele joga TNT. Nossa, é verdade. Nossa. Socorro, tô preso aqui nos blocos. TNT de diamante caindo pelo mundo inteiro. Isso significa que a gente vai transformar todo mundo com esse arco. Socorro! Davi, eu subi aqui em cima e olha, eu vou soltar a flecha lá na frente. Olha o que vai acontecer. Vai muito longe. Vai muito longe. E o melhor, a TNT caindo no chão. Olha o que vai fazer. Vai explodir. Rastro de diamante por toda parte, explodindo tudo. Começou. Nossa. Olha isso. Nossa! A floresta inteira virou diamante. Dá pra soltar uma ali, outra ali, outra pra lá. Ai, tem aquela parte colorida também. Tudo tá virando diamante. Tá parecendo uma mão, olha isso. Uma mão enorme de diamante. Verdade, parece uma mão gigante. Nossa, eu fiquei até com medo agora. Ficou igualzinho. Essa mão gigante. E como a gente tem o totem, podemos pular. Porque o totem deixa a gente imortal. Pera aí que eu vou colocar o meu na mão. Quase que eu pulei sem. Vai.
Zero dano, só aumentou minha vida. Mas você tá achando que ainda acabou? Tem algo melhor que esse arco ainda. Tá de brincadeira, Lopper. A gente já transformou tudo em diamante. Não, não, não. Tem algo mais legal. Ô, Davi, me joga seu arco de diamante aí que eu tive uma ideia. O que você tá querendo com o meu arco, cara? Cara. Vai lá, vai lá. Eu tô de olho, hein? Eu tô de olho. Que tal a gente tentar criar uma bazuca de diamante? Uma bazuca? Cara, eu já não duvido mais de nada, ó. Eu vou usar aqui dois arcos com uma TNT no meio, blocos de diamante. E aqui, diamante do lado. Vai, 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 vai. Bazuca de diamante. Olha na minha mão. Olha só pra isso. Isso significa que... Significa que eu vou continuar com o meu totem na mão, porque eu não confio em você, não. Vamos ver o que ela faz. Será que ela vai explodir? Eu acho que ela não vai explodir. Eu acho que ela vai transformar tudo. Ó, eu vou soltar ali no meio das árvores, hein? Vai, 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 3, vai. 2, 1, vai. Que isso? Não. O quê? Criou um buraco gigante. Até a bedrock. Vai lá. Ah, eu não consegui, cara, te empurrar. Eu sabia que você ia querer me derrubar. Sai pra você lá. Você vem com essa espadinha de longe, cara. Você acha que eu sou bobo? Vem aqui pra você ver o que eu faço com você. Vem aqui. Você... Não, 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 você não vai me acertar. Não! Eu caí! Você caiu no meu buraco! Ai. Você caiu no buraco da bazuca! Oi, Davi, quer ajudinha? Ainda bem que eu tô com o meu totem. Vou diamante aí pra você, cara. Ih, aí não transforma mais. Acho que você tá preso aí. Ele faz eu é chover. Vou soltar outro buraco aqui do lado. Ó, outro buraco aqui do lado. Outro ali. Olha isso, eu criei um buraco instantâneo. Calma aí que eu tô subindo. Tá muito longe. Davi, seria uma pena se eu acertasse esse diamante aí, né? Não, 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 não. Deixa em paz, Lopper, eu quero subir. Tive uma ideia. Ele tá cavando ali, ó. Se eu vim aqui... Se eu vim aqui quebrar aqui... Não! O que você fez? Cavou... Eu criei outro buraco em cima da sua torre. Ah. E aí cavou toda a sua torre. Me tira daqui, me tira daqui. Você vai ficar preso aí. Usa o teleporte, cara. Você esqueceu que você tem o teleporte? Eu esqueci. Aqui, ó. Tenta mirar nesse bloco aqui. Consegui. Funcionou. Ah, não! Cai lá de novo. Agora você lembrou do teleporte, os Endermans estão tudo caindo. É, você também. Eu não consigo sair. Ah, Lopper, você falar. Vai ver só. Essa bazuca é muito boa, né? Pode falar. Sai daqui. Não, sai daqui. Não. E assim transformamos o mundo inteiro em diamante. Lopper.